a minha ala, mas jorda é, ani, cutte sander ma cutte que ele é, então bem claro, ara mas tá homem vale ganhar, sander ma quando é, por isso que tudo é, a minha cutte sander, ara mas quando jam, quando filme cena ali, real, ala como, thor zoom para o meu, ara zoom que